Olá, alunos, tudo bem? Então, para a sequência dos vídeos de processos criativos que vão ser desenvolvidos para a matéria de espaços limiares e para a matéria, para a disciplina também de oficina em espaços limiares, a gente vai começar primeiro com algumas demonstrações e referências para que vocês possam desenvolver os seus projetos. Bem, aqui nessa tela vocês conseguem ver que estão abertas aqui 5 sites. Desses sites, eles são locais onde vocês conseguem baixar gratuitamente diversas imagens. O primeiro site que a gente encontra aqui é o RGB Stock, onde vocês conseguem clicar aqui para ver algumas categorias. Então, dependendo daquilo que está sendo desenvolvido, dependendo do processo criativo que está sendo desenvolvido, eles têm algumas divisões, então algumas categorias abstratas, não pensando no abstracionismo, mas especificamente sobre uma imagens um pouco mais abstratas, que não tem exatamente uma forma definida, uma função definida, né? Tem algumas áreas também de arquitetura, e daí vocês conseguem perceber que existe uma divisão também de subcategorias, né? Então a gente tem de arquitetura geral, interiores, em temática moderna e assim por diante. Posteriormente, a gente tem também que eles colocam como categoria de business, né, de serviços. Normalmente, as pessoas utilizam mais para marketing, computadores, enfim, tecnologias, né, controles, cabos e algumas questões de conceitos, do que se entende, né, de conceito, de poder, de sucesso, qualidade, amor, enfim, comida. Também natureza, e dentro da natureza a gente tem bastante uma subcategoria também, para que vocês possam olhar objetos. A gente desce também para retratos, né, de uma maneira geral, então de pessoas, sendo por partes das pessoas, sendo retratos específicos de crianças, de mulheres, femininos, masculinos, de grupos, enfim, famílias, aquilo que se adequa para locais, e aí não pensando em locais necessariamente apenas lugares como locais de casa, enfim, mas aqui está bem dividido. Então, locais para esporte, locais de compras, né, para entretenimento, restaurantes, enfim. E aí a gente tem o nosso último aqui, que são de eventos, aquilo que está ligado às divisões normalmente de eventos como Carnaval, Páscoa, ali tem o Hanukkah, o Ramadã, enfim, Natal aqui, casamento, funeral. Temos também daqui embaixo, daí que são temáticas um pouco mais específicas, né? Então a gente tem de signos, de uma maneira geral, e de ruas e cidades, tá? Então balões, são temáticas um pouco mais recortadas. Quando a gente vai aqui pro segundo, né, pro segundo tópico aqui, que é Morgefile, vão sempre que vocês forem entrar dentro desses sites, a professora recomenda que dentro desses sites as fotografias são gratuitas, mas eu sempre recomendo que vocês pesquisem na língua inglesa, porque na sua grande maioria as pessoas postam, né, dentro da língua inglesa, pensando que isso poderia atrair um pouco mais de público, ser um pouco mais abrangente. Então, sempre que vocês forem fazer as suas pesquisas, se tiverem dificuldade, eu recomendo que abram, né, aqui na aba lateral, o Google Translate, e escreva exatamente qual que é o conceito que vocês estão buscando. Enfim. E daí a gente tem aqui no Morgefile exatamente na mesma sequência. Então, vocês conseguem clicar aqui e digitar, né, o conceito que vocês querem, que vocês estão procurando uma imagem para fazer a referência, ok? E daí a gente tem o Unsplash, que também tem essa subdivisão, como eu comentei aqui, do Free Stock, né, do RGB Stock. Então, seja de travel viagem, seja para trabalhos em casas. Agora, em muitos sites que vocês forem procurar devido ao Covid, vocês vão perceber que existem bastante desse tópico. Para as imagens que as pessoas estão buscando, né, imagens específicas ligadas à saúde, enfim,
para que elas possam fazer as suas montagens publicitárias, natureza, os backgrounds, né, os wallpapers, de texturas e padronagens, pessoas, trabalhos, tecnologias, animais, interiores, arquitetura, enfim. Se vocês quiserem, então, no caso, né, clicar em algum desses, ou vocês podem ir em View All e ver todos os padrões que eles oferecem, tá? Digamos aqui que vamos clicar em texturas e padrões. Quando vocês abrem aqui, ele vai montar um layout para vocês, um pré-layout, com uma padronagem simples, tá? Então, para que vocês possam abrir a fotografia, ela vai aparecer aqui, e daí para que vocês possam fazer o download free da mesma, ok? Isso basicamente em todos os sites. Outro que a gente pode mostrar é o Pexels, também conhecido com fotografias um pouco mais conceituais, que são fotógrafos que postam e que ofertam esses registros para que as pessoas possam desenvolver seus trabalhos, enfim. Nós temos também mini vídeos, como é o caso desse aqui na lateral. E em sua grande maioria, vocês vão perceber que é sempre um pouco mais conceitual. As fotografias, elas já possuem um tratamento também de cor e de imagem. Muitas vezes eles estão abertos, né, estão liberados para que vocês possam utilizar e fazer a modificação. Mas como a gente sempre comenta em sala de aula, comento de maneira geral, que é necessário que vocês façam sempre a referência. Então, por exemplo, aqui a gente tem o artista Rohan Maguion. Então é necessário que vocês façam a referência sempre desses artistas, afinal ele está liberando, né? Ele está deixando com que vocês utilizem da imagem dele, mas é importante que a gente sempre faça a referência, ok? Bem, e daí por último, né? Não mais, não menos importante, tem o PicJumbo, que é um outro site que a gente também utiliza bastante para fazer essas referências, porque elas são bem gerais, são mais generalistas, são fotografias tão específicas, né? E que possuem também uma linguagem muito próxima desse aqui que a professora comentou, né? Do Pexels. Aqui, opa. Aqui dentro do PicJumbo a gente trabalha nessa perspectiva também, uma fotografia um pouco mais conceitual, e que na sua grande maioria são fotógrafos que ofertam esses registros para que as pessoas possam utilizar, ok? Bem, essa é uma sequência, né, esse é o primeiro, na verdade, de alguns vídeos que a professora irá repassar com algumas dicas para os processos de desenvolvimento da disciplina de espaços limiares e de oficina em espaços limiares, para o desenvolvimento dos processos criativos, ok? Então, um abraço e até a próxima.